Tá, separa aqui pra você fechar isso aqui. Não tem banho de grama? É claro, é. Não! Aí, vem cá. Mas é dentro do Brasil, meu lado. Aí, ó. Eu tava lá. Vem cá. É aqui, cara. Vem cá. Aí. Aí, ó. Aí, vamos soltar a bola. Assim, tudo bem. Tira, deixa eu dar o apito. Tira um dos dois, tá. Dois aqui. Aqui é o apito. Vem cá.